testa. Não, os caras vão falar o tempo todo aqui, não é fácil mais. Vou fazer de novo. Ah, vou fazer uma vez só. Eu vou dançar e vou mostrar já, ó. Depois vou botar o ponto separado. Pera aí. Ah, Samuel é minha filha de 2 anos faz, ó. O ponto é o repertório famoso do meu amigo Nico Romero. Esse ponto aqui, ó. Presta atenção. Presta atenção no ponto.